Olá pessoal, bem-vindo à nossa segunda receita, a nossa esquenta de Natal. E hoje, uma sobremesa e logo depois teremos mais um salgado. Vamos curtir, compartilhar e se inscrever no canal. A curtida é super importante para o nosso canal continuar aí trazendo receitas para vocês. Bora lá? Vai daí, Lu! Olá, meninos e meninas! Cá estou novamente e agora com uma sugestão bem gostosa. Sobremesa para Natal, para Ano Novo. É uma delícia o que eu vou fazer hoje. É um doce para Natal maravilhoso, enformadinho, parece um pavê, não é? Parece espumante, não é? Uma coisa bem diferente. E agora vamos aos nossos ingredientes. Vamos começar o nosso creme. Leite condensado, depois vai estar tudo discriminadinho nos nossos caracteres. Na descrição do vídeo. Vamos lá. Leite condensado. Chocolate branco. Olha, isso não tem que ficar bom? Leite ninho, leite em pó e creme de leite. Creme de leite. Para. Gente, atrás aqui pra perto a câmera pra mostrar. Tá tudo misturadinho fora do fogo, ó. Então aqui tem o leite condensado, creme de leite, leite em pó. E nós temos aqui, vamos lá. Creme de leite, leite em pó, leite condensado e chocolate. Tá. Isso tudo vai pro fogo. Agora eu nem vou mostrar porque vai pro fogo. Quando tiver no ponto, eu mostro pra vocês. Qual é esse ponto? Derreteu tudo, tá pronto. Por quê? Se a gente for deixar engrossar, fica um creme grosso e eu não quero. Eu quero um creme bem macio pra gente sentir como se fosse um sorvete. A gente já mostra, então. Pronto, bem. Ó, agora a gente vai mexendo. Até dar uma engrossada levemente, derreter tudo isso. Já já eu volto mostrando pra vocês o ponto. A gente tá já bom? Mostra, pessoal. Um beijinho. Aqui, pessoal, mexendo, mexendo, mexendo. Não tá no ponto ainda, não, né, Lu? Não, mais um pouquinho. Estamos com a ajudante hoje, chiquérrima. Pena que eu não vou mostrar porque ela falou que não está adequadamente maquiada. Né, Dé? Gente, o creme tá pronto. Olha como ele fica grosso, ó. Eu vou colocar uma camada dele aqui na minha, colocar voltando, gente. Fatias de panetone, ó. Tô usando chocotone pra combinar melhor ainda. Ó. Outra camada de creme. E aí a gente vai fazendo camada agora. Agora vai ter uma camada, sabe de quê? De bis. Olha que delícia. Picadinho, bis, né? Bis picadinho, quebradinho, ó. Foi um inteiro aí, mas não faz mal. Outra camada do creme. Eu achei que agora ia de novo o panetone. Agora vai panetone. Olha lá, pessoal. Agora mais uma camada do panetone. O panetone. Mais chocolate ainda derretido? Não. Não? Mais chocolate derretido, não. Agora é uma decoração de chocolate. Você tá fazendo desse tamanho, mas aí vai... Ah, pode fazer também que quiser. A família é grande, né? É. Na realidade, esse creme dá com um tamanho desse, viu? Se for fazer maior, tem que dobrar a receita, porque ainda vai decorar com esse creme depois. Entendi. Entendemos. O que a gente vai colocar agora de novo. Bis. E agora, pra finalizar, vai outra camada de panetone. Só que eu vou cortar, porque o meu cortado aqui acabou. Eu tô usando chocotone, não panetone.
porque as minhas netas aqui adoram o tal do chocotone. Uhum. Vocês podem fazer com panetone. Só dá um tempinho que eu vou procurar onde tá meu panetone, que eu cortei. Cortamos o... Olha, tem que ficar um pouquinho mais na geladeira. Eu deixei pouco tempo, mas vocês em casa deixem mais. Eu vou agora... É que aqui já tá tarde, viu, gente? A gente tá gravando tarde da noite. Por isso que a gente tirou antes, né, Lu? É, e a gente tem vizinhos, a gente tem horário pra terminar a gravação, né? Acabar de tirar a tampinha. Agora a gente vai tirar mesmo decorar, daqui, né? Não, tem que tirar daqui, né, fofinha? Tirei a tampa só. Uhum. Tem que ajudar aqui, porque ele não tá bem durinho. É só deixar mais tempo, viu, gente? A gente deixou acho que 20 minutos, é pra deixar uma hora, né? É. Vamos ver, né? Como é que vai ficar meu... Minha sobremesa. Ah, pronto, deu certinho. Agora a gente vem aqui com o creme. Tá lindo. A gente vem com o creme aqui. Vai fazer a decoração. Passa, ó, dá uma alisadinha só, muito. Senão fica muito doce, viu, gente? Tô com água na boca. Essa sobremesa é maravilhosa. E a gente vem aqui com... Um pouco dele quebrado para decorar. Pode cortar também por os inteiros se quiser, viu? E tem que ficar aparecendo aqui as laterais assim mesmo, viu, gente? É desse como jeito. Se fosse aquele bolo, como chama? Pelado, né? É. É como se fosse espumone. Espumone não tem nada. Muitas vezes a gente só decora em cima com um pouco de chantilly. As folhinhas vai... Agora a gente põe umas folhinhas de chocolate para fazer dar um realce, né? Olha, as folhinhas você faz com a folhinha de acetato, derrete chocolate, coloca e tá tudo certo. Olha que bonitinho que fica. Você se tiver um pó dourado, pode jogar, tá? Como eu falei aqui, eu mudei há pouco tempo, ainda falta um monte de coisa pra me trazer. Tem muita coisa na minha casa antiga lá. Tá prontinho, gente. Gente, olha que maravilha de sobremesa, maravilhosa, bem gelada, parece sorvete. Então, não deixe de fazer uma sobremesa rápida, fácil de fazer e uma delícia. Na realidade, isso aqui é um brigadeiro de ninho que eu fiz, ó, com chocolate branco. E olha nossas decorações da mesa, que coisa mais linda. Linda. Tudo da Cromos, gente, a Cromos tá com uma linha maravilhosa de Páscoa. Ó, panetone, vocês podem comprar um panetone já pronto, porque tá tão... barato alguns panetones, não de marca, mas os mais caseiros. Aí vocês recheiam com esse creme que eu pus aqui, tudo que eu fiz aqui na minha forminha, vocês façam no panetone. Escave o panetone e montem em camadas como eu montei. Aí vocês depois jogam um pouco de chocolate em cima, uma trufa, e põe dentro dessas latas aqui, ó, vocês vão valorizar demais o panetone e poder vender por muito din-din. Vocês vão ganhar muito dinheiro no fim do ano usando essa receita com os panetones. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima, se Deus quiser e Ele há de querer. Agora eu vou cortar um pedaço para a Dona Gigi provar. Vamos provar. Ele ainda está mole, então não está um corte bonito, mas como eu já disse, deixa mais tempo na geladeira, né? Aqui a gente tinha um tempo, tinha que parar, né? Mas ó, que maravilha de sobremesa. Olha, panetone. Olha, olha o corte dele, que lindo. Tem um garfinho? Ó, olha que bonito. Não, Déia não. Eu tô com a minha amiga Déia, chamando minha filha de Déia. Gisele. É, ele ainda tá até meio durinho o panetone, porque o panetone vai amolecendo com o creme, né? Acabei de fazer, então ele não tá ainda durinho. Tá bom, filha? Façam, gente, uma sobremesa simples, diferente e com certeza vai agradar todos os seus convidados e sua família. Maravilhoso. Vai estar no canal. Vem. Tchau. Pessoal, mais uma receitinha. Essa estava de dar água na boca. Vocês vão me ver aí provando durante a receita. E eu quero todo mundo fazendo. Me mandem fotos depois do Natal com vocês prestigiando as receitinhas da Lu. Tenho certeza que ela vai gostar.
E vocês também, ok? Até o próximo vídeo e um beijo da Loira de Gi.